E aí, pessoal, tudo bem? Bom dia! Hoje eu tô com um vídeo diferente aqui. Vou fazer um vídeo a pedido do Júlio. Ele pediu para mim fazer um vídeo tomando café. Como eu não tenho café ainda, eu vou estar fazendo. Epa! A Vitória tá com bastante tosse hoje. Não sei por quê. Mamãe já vai! Vou colocar na cadeira. Vou colocar água aqui para esquentar. Ai, ai. Hoje eu vou estar comendo uma pamonha. Gente, quem gosta de pamonha? E qual o tipo de café que vocês gostam? Ah, eu sentei minha cabeça. Então, o café pra mim, eu não gosto dele amargo. Muito amargo, não. Aquele amargo que você custa aguentar. Eu gosto dele. O quê, meu bem? E também não gosto dele muito doce. Então, ele tem que aparecer café. Mas ao mesmo tempo tem que ser um café assim, né? Aquele sal amargo que eles falam, né? Porque o da minha mãe, você não tem nenhum problema no estômago. Porque o outro é amargo demais. Da minha irmã também, do meu cunhado. Às vezes ele é bem amargo. Ai, é, gente! Mamãe vai pegar você e falar pra você, viu? Aí, quando eu que faço, eu gosto de fazer ele mais assim, mais equilibrado, né? Vou minha pamonha aqui. Eu esquentei ela. Eu ganhei. Gente, normalmente eu vou na casa da minha irmã e pego café lá. Eu servo o café dela todo dia de manhã. Só que hoje a Vitória tá tossindo muito. E eu vou fazer aqui pra mim, em vez de ir lá. No chão, se está ouvindo, tô com um pezão no chão. Viram? Pezão. Agora, gente, eu vou pôr a cadeira ali e vou pegar a Vitória. Deixa eu só dar uma olhadinha. Gente, o que vocês acham do meu look? Que vocês acham do meu look? Ah, deixa eu pegar a cadeira e pôr ali pro Vitão. E aí a Vitória vai tomar o café da manhã dela, né? Né, bebê? Vou levar vocês ali pra vocês verem.
Então, quando ela tá assim, gente, eu converso muito pouco com ela, porque senão ela fica agitada. Então, eu não vou falar quase nada. Gente, meu café já tá fervendo. É meu barriga. Alguém da minha barriga tá gritando. Cheirinho de café, bom demais. Eu vou desarrumar minha pamonha, porque eu vou aproveitar que eu tô toda quietinha e vou tomar meu café. Vou arrumar ele aqui. Espero que seja de doce, porque eu gosto de doce. Delícia de doce. Escuta só esse barulhinho. Gente, vai. A fumaça chega a subir.
Nossa, isso é. Delícia. Ficou um pouquinho. Meu café da manhã, né? Viu, Júlio? Vamos tomar café da manhã? Ó. E eu quase não como nada de manhã. Dá pra escorar até as costas ainda. Gente, eu tô tomando café primeiro aqui, que depois eu vou colocar a dieta no forno. Quando coloca a dieta nela, aí às vezes ela tosse. Se eu fosse colocar agora em alguém, eu tossi mais ainda. E aqui não tem nada disso de ficar com faca, essas coisas assim pra partir, não. Aqui na parte é no dente mesmo. Ó. Okay. Foi a noite todinha tossindo assim. Acabou. Limpei o prato. Eu podia ter ficado mais um pouquinho mais doce. Esse foi um vídeo a pedido do Júlio. Ele pediu para mim fazer um vídeo tomando café. E eu vou estar fazendo os outros vídeos também, tá bom? As outras sugestões de vocês. Eu não esqueci. É que às vezes me falta tempo, mas eu vou estar fazendo sim, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Beijão para vocês. E agora eu vou arrumar a Vitória ali. Deixa eu mostrar um vocês. Ela tossiu a noite todinha, né, Bem? Não, aí ela não sabe se fica rindo, se fica tossindo. Então, pessoal. Uma delícia. Então, até mais pra vocês, tudinho. Beijão.